Motorista, esse ônibus passa na radial? E aí, motora, beleza? E aí, motora? E aí, motora, tudo bem? Vai devagar, motorista, né? Não tem dinheiro pra comprar caixão, não. E aí, motorista, beleza? E aí, motorista? Valeu, motorista! Tudo bom? Como está? Tudo bom? E aí, motor, tudo bom? Opa, beleza? Fala, motorista! Motorista suave!
E aí, motor, beleza? Tudo bom? Fala, motorista. E aí, motorista, beleza? Opa, beleza? Poxa, mas atenção, né, cara? Oi, tudo bem? Fala aí, show, tranquilo? Opa, opa, tudo bom? E aí, motorista, beleza? Olá, bom? E aí, motorista, beleza? Nossa, você tá trabalhando nessa linha? E aí, motorista? E aí, motorista? E aí, motorista, beleza? Olá, tudo bem? E aí, motorista, sua? E aí, motor, tudo bom? Opa, tudo bom? Nossa, você tá trabalhando nessa linha? E aí, motorista, sua? E aí, motor, beleza? Como vai você, motorista? Tudo Opa, bem? Como vai, motor? Tudo bem? Fala, motorista. E aí, amigão, beleza?
beleza? Qual é, motor? Beleza? E aí, motorista, beleza? Opa, tudo bom? Peraí, esse é você aqui, ponto. Mano. Para aí. Olá, motorista.
Como vai você, motorista? Bom. Tudo bem? E aí, motorista? Oi, tudo bem? E aí, motor, beleza? E aí, motorista, suave? E aí, tudo bem? E aí, motor, beleza? Olá, como vai? Motorista, a todo ponto!
Como vai você, motorista? Tudo bem? E aí, motor, beleza?
motorista? Beleza? E aí, como você tá? Bom? E aí, motorista, beleza? E aí, motorista, tudo bem?
motorista? Fala, e motorista, beleza, mano? Motorista, beleza? E aí, mano? Olá, tudo bem? E aí, motorista, beleza? Fala aí, show, tranquilo? Rapaz, tranquilo.
motorista. Tchau. Opa, tudo bom? Opa, tudo bom? E aí, motor, beleza? Nossa, você tá trabalhando nessa linha? E aí, como você tá? Tudo bom? Como vai você, motorista? Fala, motorista! E aí, amigão, beleza? Excelência aí, meu parceiro. Fala aí, show. Tranquilo?